este ano vim ao Brasil para estar com as comunidades portuguesas que vivem em países da língua de Camões. Poder passar o dia de Portugal e das comunidades junto às comunidades, portanto junto de portugueses como eu e como todos nós, que não vivem no território nacional e que são naturalmente um ativo, uma riqueza brutal que Portugal tem pelo mundo. E portanto nós temos tudo para conseguir estreitar cada vez mais as ligações, não só entre Portugal e Brasil, mas entre Portugal, Brasil, Angola, todos aqueles que falam português, que é das línguas mais faladas do mundo. Somos o partido mais forte nas comunidades da Europa, mas fora da Europa ainda somos mais fortes.